Olá meninas, sejam bem-vindas ao nosso canal. No vídeo de hoje tem lindas peças de modinha feminina. Peças atuais e modernas numa pegada jovem, que são as tendências do momento. Variedade de modelos, cores e estampas num estilo marcante de roupas super estilosas. São roupas para usar numa época como o verão ou a primavera, pois são looks mais leves para usar numa estação mais quente. Tem conjuntos, shorts, blusas, calças, vestidos e uma variedade de modelos com modelagem mais curta para quem gosta de peças mais ousadas. Observe que a modelagem das roupas de modinha feminina tem um corte diferente de outras peças, pois esses modelos trazem mais traços diferenciados de outras peças. As meninas adoram esse estilo. Um estilo em que os decotes estão mais presentes e que as cores realçam os modelos, pois são cores que trazem ainda mais vida para as peças. A modinha feminina sai do básico e segue um estilo de modelos atuais, que acompanham as tendências de moda feminina. E você, qual é o seu estilo? Romântico, casual, básico, elegante, moderno, descontraído? Responda pra gente, nós queremos saber. São vários modelos cheios de personalidade e num estilo casual e descontraído. Com certeza são ótimas inspirações para quem está à procura de modelos modernos e atuais. Esperamos que você tenha gostado dos modelos que separamos. Se você quer combinar acessórios ao seu look e deixar o visual ainda mais bonito, deixamos também algumas dicas na descrição desse vídeo para você fazer lindas combinações. Você gostou dos modelos? Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal ativando todas as notificações para não perder as nossas novidades. Ah, e lembre-se também de compartilhar com as amigas, elas também vão gostar desses lindos looks.